Atentado contra os pais cometido por menor de idade também é causa de exclusão da herança, segundo o entendimento da terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Por unanimidade, os ministros rejeitaram recurso especial de um homem que matou os pais quando tinha 17 anos de idade, confirmando que esta conduta está abrangida pela regra do Código Civil, que exclui da sucessão quem atenta contra a vida do autor da herança. O Tribunal de Segunda Instância havia declarado a indignidade do recorrente e o excluiu da herança deixada pelos pais a pedido de seus irmãos, ainda que tecnicamente não se tratasse de homicídio doloso como prevê a lei, mas de ato infracional análogo, porque foi cometido na adolescência. Devido a essa diferença técnica, o recorrente alegou ao STJ que o ato praticado não se enquadraria nas hipóteses de exclusão da sucessão, que estariam taxativamente elencadas na lei e deveriam ser interpretadas estritamente, por serem regras restritivas de direito. A relatora, ministra Nancy Andrighi, pontuou que, de acordo com a doutrina majoritária, o rol do Código Civil é taxativo. Mas a magistrada ressaltou que isso não determina que ele seja interpretado de forma literal. A ministra explicou ainda que a exclusão de herdeiro que atenta contra a vida dos pais é uma cláusula geral, fundamentada em razões éticas e morais, e apontou que a norma deve ser entendida no sentido de que não terá direito à herança quem atentar propositalmente contra a vida de seus pais, ainda que a conduta não se consume independentemente do motivo. Ao negar o recurso, o colegiado entendeu que a interpretação do Código Legal deve ir além da literalidade e considerar os valores éticos que ele protege.